mirinha dela. Eu vejo ali que o Gal tá meio na frente, mas mesmo assim eu consigo achar um bom lugar. Eu vejo que é onde o T-Bag já tinha acertado. Aí eu falo, vem pra mãe. E ela bota a língua pra fora, dá pra ver que a língua dela é dividida em duas. E aí ela faz bem assim, e aí acerta e a cabeça dele explode. Perfeito. Snipada. Não matei. Pá! E pum, pá, pá, pá. E ecoa pelo resto da... Se fosse Pei, ia ficar tipo, Pei. É meio triste, né? Ai. E aí ela guarda a arma nas costas, assim.